Tem sido um final de semana feliz para nós aqui no Velocità. Acho que as atividades serem todas no sábado acaba que atrapalha um pouco, né? O entendimento do carro, você não tem tempo nem para respirar, para sentar com o engenheiro e conversar direito, mas graças até ao entrosamento que eu tenho com o Andréas hoje, a gente conseguiu fazer uma análise rápida do carro e super positiva, né? Acho que o resultado disso foi a pole position. Eu fui para a classificação sabendo do equipamento que eu tinha na mão, então a gente conseguiu poupar bastante, principalmente no Q1. E eu tinha o carro, acho que em melhores condições para o Q2 e para o Q3. No Q2, eu ainda cometi um erro na volta e mesmo assim fiquei em terceiro. E aí no Q3, que é quando vale de fato, consegui, acho que, tirar tudo do carro e fazer um bom tempo aí, conquistar a pole. Mérito da equipe aí que vem fazendo um trabalho excepcional depois do ano ruim que nós tivemos em 2018. Todo mundo trabalhando muito, se dedicando muito, e eu acho que esse é o caminho, os resultados, graças a Deus, estão aparecendo.